Olá, bom dia para você. Interrompemos a nossa programação para transmitir ao vivo o lançamento do FINEP Educação. É o Programa de Apoio à Inovação em Educação nas Instituições de Ensino Superior Privadas. Ao todo, serão 500 milhões de reais em crédito para o desenvolvimento de soluções inovadoras nas áreas de tecnologias digitais, interatividade e ferramentas para atendimento aos alunos. Vamos acompanhar o lançamento direto do Ministério da Educação ao vivo. E os empreendimentos de base tecnológica e social. Práticas de gestão acadêmica baseadas em conhecimento e inovação. Dessa forma, tem a palavra inicialmente o presidente em exercício da FINEP, senhor Ronaldo Camargo. Bom dia a todos. Bom dia, ministro Rocieli Soares, ministro Gilberto Kassab, nosso colega, grande presidente do CNPq, Mário Neto, o nosso presidente da CAPES, o Abílio Baeta Neves, aos colegas de ministério, aos colegas de diretoria e superintendentes da FINEP. Hoje, ministros, é um dia de muito orgulho para a FINEP. A FINEP que possui 51 anos, ela passou no início de 2017 por uma grande reformulação e uma grande reestruturação. Objetivo esse que nos dá a oportunidade agora em 2018 em fomentar melhor inovação, pesquisa, ciência no Brasil todo, através dos escritórios que foram regionalizados em todas as regiões do país, como também tivemos a oportunidade de fazer algumas reengenharias financeiras, não só a título de captação, como também organizando nossos negócios com devedores e também facilitando o acesso ao crédito através de várias políticas públicas novas, com baixos juros, com maiores carências e assim por diante. Ministro Rocieli, nós tivemos, quando da inauguração pelo ministro Kassab do escritório de Florianópolis, dia 6 de novembro de 2017, uma demanda bastante grande da ABMES, Associação dos Institutos de Ensino Superior de universidades e faculdades privadas. Lá em Santa Catarina, eles agregam 14 universidades e, dentro dessa reunião, nos solicitaram a viabilidade de efetivamente estudar um processo de financiamento a faculdades privadas. Levamos para casa e começamos a discutir isso, incluindo aí o seu time do Ministério da Educação e Cultura do Brasil. Não fosse, estão aqui todos os diretores da FINEP comigo, não fosse o diretor Renes Aguiar, nosso diretor de inovação, pegar esse desafio juntamente com o seu time de educação, juntamente com o gerente de Brasília, superintendente de São Paulo, para estruturar essa operação, não estaríamos hoje com essa alegria da FINEP pela primeira vez fazer um financiamento reembolsável em parceria com o Ministério da Educação, com o Conselho Nacional de Educação e sob a coordenação do Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovação. É muito importante salientarmos que esses 500 milhões que foi anunciado pelo mestre de cerimônias é um dinheiro bastante grande, embora tenhamos possibilidade de ampliá-lo assim que o projeto for agregando mais participantes. Nós temos aí uma pequena exigência de que, tanto no ensino básico, médio como superior, essas entidades privadas têm que haver
tem que possuir uma receita operacional de 16 milhões. E nos apresentar projetos que serão avaliados pela área do diretor Rennes, diretor de inovação da companhia, em consonância com o Ministério da Educação, com o time do ministro Rossielli, de projetos de até, ou melhor, a partir de 3 milhões de reais. Esses são os limitadores básicos. A princípio, todos os setores da educação poderão ser financiados para o básico médio superior. Entretanto, as linhas temáticas prioritárias eleitas pelo Ministério da Educação junto com o Ministério da Ciência, Tecnologia e FINEP são a personalização do ensino, a metodologia ativa de ensino, os recursos educacionais, principalmente digitais, para ensino de aprendizagem. Estamos aqui com a secretária que lida com isso aqui no MEC, e a nossa colega de São Paulo, que veio para Brasília reforçar esse time, não é? E também os ambientes de estratégia e processos promotores de inovação. Portanto, ministro Gilberto Kassab, ministro Rossielli, as condições operacionais são bastante positivas. Esses recursos, eles terão, dependendo da abrangência e também da linha temática, inclusive de inovação, uma taxa bastante ínfima no que tangem as taxas nacionais. Nós teremos aí a variação de TJLP menos 1 a TJLP mais 5,5 por ano. Era basicamente isso que eu tinha a colocar. Parabéns, ministro Gilberto Kassab, ministro Rossielli Soares da Silva e a todos nós do MEC, do MCTIC e da FINEP. Obrigado, um bom dia. Cobramos agora o ministro de Estado da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações, Gilberto Kassab. Ministro Rossielli, na sua pessoa quero cumprimentar todos os seus colegas de ministério aqui presentes, Ronaldo Camargo, presidente de exercício da FINEP, na sua pessoa cumprimentar todos os seus colegas de FINEP aqui presentes, Mário Neto Borges, presidente do CNPq, Abílio Baeta, presidente da CAPES, Cecília Leite, diretora do IBICT. Saudar aqui saudar aqui os demais presentes, saudando os membros do Conselho Nacional de Educação, Eduardo Deschamps e o Luiz Roberto Cury, e dizer que para nós é uma satisfação muito grande estar nesse momento estabelecendo e presenciando essa importante parceria da FINEP com o Ministério da Educação. Dizer a vocês que essa gestão vai deixar um legado importante no fortalecimento do ensino no nosso país. O ministro Rossielli, junto conosco, há alguns meses atrás, foi o principal idealizador do funcionamento e da operação do primeiro satélite de propriedade do governo brasileiro para que pudesse essa operação chegar às escolas públicas do Brasil. Nós vamos, em muito pouco tempo, ter condições de levar a banda larga a todas as escolas públicas, sejam elas municipais, estaduais ou da União, do nosso país, fazendo com que os instrumentos de trabalho à disposição dos nossos alunos sejam muito fortalecidos. E agora, através dessa parceria com a FINEP, nós temos a oportunidade de modernizar as ações e as políticas públicas dentro da academia, dentro das instituições, fazendo com que os alunos também possam contar
com melhores instrumentos à sua disposição. A FINEP cumpre o seu papel, Rocieli. A FINEP, deixando 500 milhões de reais à disposição desse projeto, ela praticamente mostra que acredita no caminho da modernização das instalações de ensino, que ela acredita no caminho da tecnologia e prepara o Brasil de amanhã, fortalecendo o ensino para os jovens de hoje. Esse momento aqui ele é emblemático, mostrando a superação dos desafios por parte do poder público brasileiro, através do Ministério da Educação, através da FINEP, para que possamos, todos nós, atender as expectativas da população brasileira, da sociedade brasileira, que quer cada vez mais um ensino de qualidade à disposição dos nossos educadores, para que eles possam levar o que há de melhor aos nossos alunos. Parabéns, Rocieli, parabéns, Ronaldo. Leve o abraço ao nosso presidente afastado e de férias, Marco Sintra. Parabéns, Renes, que dentro da diretoria coordenou junto com o Ronaldo esse trabalho. E parabéns à sociedade brasileira que ganha esse importante programa, essa importante parceria da FINEP com o Ministério da Educação. Um abraço a todos. Caros senhores, ouviremos agora o ministro de Estado da Educação, Rocieli Soares da Silva. Bom dia a todos, a todas. Quero cumprimentar o ministro Gilberto Kassab, colega que tem feito um grande trabalho à frente do MCTIC. Quero cumprimentar o Ronaldo, presidente em exercício da FINEP, e desde já agradecer e parabenizar a FINEP e o MCTIC pela iniciativa. É a primeira vez, né, Ronaldo, que nós temos uma linha nesse sentido. E olhando para a educação básica também, vamos falar sobre isso. Quero cumprimentar minha equipe, o Henrique Sartori, nosso secretário executivo aqui do Ministério da Educação, a professora Kátia Smoli, secretária de Educação Básica do Ministério da Educação, e toda a equipe da SEB, o Silvio Sec, que é o nosso secretário das séries. Cumprimentar a Jussara, secretária substituta da Secretaria de Educação Profissional e Tecnológica do Ministério da Educação, Dr. Mário Neto, presidente do CNPq, que aqui está, nosso presidente da CAPES, Abílio Baeta, nosso presidente da Comissão Nacional de Avaliação de Educação Superior, CONAES, o professor Paulo Cardim, o Kleber, presidente da IBSER. Cumprimentar o presidente do Conselho Nacional de Educação, o senhor Eduardo Deschamps. Cumprimentar a todos os presentes das entidades representativas das universidades privadas, os reitores que aqui estão. Cumprimentar as senhoras e senhores presentes, sejam todos bem-vindos. Quero começar, Kassab, dizendo parabéns realmente a vocês, porque é uma grande iniciativa que nós temos, né? A pesquisa, desenvolvimento e inovação no Brasil, ela, lógico, tem que ser e deve ser muito aprimorada. E trazer para, cada vez mais, apoio para as instituições de ensino superior, também as privadas, é fundamental. Hoje, 75% das matrículas no ensino superior estão nas instituições privadas de ensino. Então, nós precisamos dele. E aí, quando a gente olha para práticas, a busca por práticas inovadoras, por exemplo, no processo de ensino-aprendizagem, é mais ainda importante que trabalhemos em conjunto com as universidades privadas, porque a grande maioria dos professores brasileiros, caro conselheiro Cury, que é o presidente eleito pelo CNE, que tomará posse no dia 8 agora de outubro, já deixo o convite a todos, nós temos então que olhar para as instituições para a transformação. Então, quando você traz uma linha temática que
que pode trazer a redução de juros para as instituições privadas numa linha de financiamento muito considerável, de 500 milhões de reais, é um valor muito considerável, com personalização do ensino, Kátia Smolle, que é uma coisa que a gente persegue, metodologias ativas de ensino, que são hoje sonho de consumo, especialmente para a educação básica, recursos educacionais digitais para ensino, aprendizagem e ambientes estratégicos e processos promotores de inovação, que também pode olhar para a educação básica, mas aí também para o ensino superior, enfim, tem todo... É uma grande possibilidade de avanço. O Brasil, recentemente, ministro Kassab, divulgamos os resultados da educação básica brasileira e vemos que nós temos desafios gigantescos, um ensino médio absolutamente estagnado. Nós temos um processo de alfabetização onde um terço das crianças não conseguem escrever a palavra porco. Numa avaliação ao final do terceiro ano com 9 anos de idade. E se nós não atuarmos mais próximos, buscando solução de como que a formação dos nossos professores, futuros professores, e pesquisa cada vez mais inserida na estratégia das instituições de ensino superior, visando a prática didática, como olhar lá para a sala de aula, como que a gente busca enfrentar esses problemas, o Brasil não vai avançar na educação básica. E se não avançar na educação básica, as próprias instituições de ensino superior continuarão tendo que fazer muitas vezes o que fazem, que são reforços no início da entrada do aluno, para que ele possa entrar no nível adequado da aprendizagem e aí a gente galgar. No final das contas, nós estamos perdendo milhões de jovens sem o aprendizado, a aprendizagem adequada. E a forma de melhorar isso é trazer a estratégia para melhoria na formação, especialmente algo voltado para a prática. Não é, a teoria ela é muito importante, mas para além da teoria é buscar essa inovação, essa personalização do ensino, que é algo que a tecnologia, a inovação já tem dado alguns caminhos e ela pode aprofundar, é trazer metodologias mais ativas de ensino, e isso é possível ser feito. A gente tem muita coisa acontecendo. O Ministério da Educação soltará daqui a alguns dias também um edital para que universidades públicas também possam se inserir e receber recursos também para fazer pesquisas nessas áreas, isso é importante dizer, mas não dá para fazer somente com as universidades públicas, nós precisamos envolver a todos. Muito, muito obrigado por este grande suporte que está sendo feito pelo FINEP para a educação básica brasileira, para a pesquisa, desenvolvimento e inovação. Muito obrigado, Gilberto Kassab, e parabéns por esta grande iniciativa. O Ministério da Educação está muito honrado e feliz em ser parceiro em todas as áreas que aqui estão, da CAPES até a SEB, todo mundo muito, muito satisfeito com a possibilidade de estarmos aqui. Muito obrigado e um bom dia a todos. Senhoras e senhores, dessa forma gostaríamos de agradecer a presença de todos. Está encerrada. Nós acompanhamos ao vivo, direto do Ministério da Educação em Brasília, o lançamento do FINEP Educação. É o Programa de Apoio à Inovação em Educação nas Instituições de Ensino Superior Privadas. Ao todo, serão 500 milhões de reais em crédito com juros mais baixos para o desenvolvimento de soluções inovadoras nas áreas de tecnologias digitais, interatividade e também de ferramentas para atendimento aos alunos. Nós ficamos por aqui. Outras informações sobre esse assunto ao longo da nossa programação ou daqui a pouquinho no nosso Repórter NBR ao meio-dia. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.